Opa! E aí, pessoal? Fênix falando, sejam bem-vindos aos vídeos de Spelunk! Spelunk, mais um jogo diferente que eu estou trazendo aqui para vocês. O que é o Spelunk? O Spelunk é um jogo bem diferente, galera, e bem divertido, no qual você está numa aventura, você anda assim pra lá e pra cá, você tem que pegar, coletar esses ouros que tem pelo mapa, e você é meio que um minerador numa caverna perdida, e você pode usar bombas e coisas desse tipo pra poder investigar essa caverna do jeito que você preferir e pegar o máximo de ouro possível. Eu sou esse carinha aqui, eu controlo ele, eu posso pular, eu tenho essa batida que eu tenho aqui. Eu tenho também a minha bomba, que eu não vou mostrar agora porque é, né? Ah, não, eu posso mostrar aqui, assim, ó. Essa bomba aqui, ó, se eu boto pra baixo e aperto S, ela solta e a bomba explode. E então eu posso entrar aqui, eu abro caminhos e tal, né, com essa bomba. E eu também tenho o meu D, que como vocês viram, eu ativei ali um pouco antes, mas eu não tinha explicado. Vai explodir, seu desgraçado! Ih, eu tô preso aqui agora? Tem que fazer isso aqui. O D, eu mostrei pra vocês ali antes. Ele é uma corda que eu jogo pra cima e ela me dá... Meu Deus, eu achei que eu não ia conseguir fazer esse pulo. Essa corda aqui, ó, ela que faz eu... É como se fosse uma escada que eu boto e eu posso escalar na corda. Eu quero descer agora. Aê, pronto. E tem essas cobrinhas pelo mapa, né, por aí e tal. Tem aquele negócio ali que é tipo de flecha. Eu posso olhar pra baixo. Nossa senhora, aqui é uma queda grande, uma queda brusca e eu não quero ir nela. Pelo menos não ainda. Eu vou soltar mais uma bomba aqui. Você vê que eu tenho uma quantidade de bomba ali em cima. E também, é claro, uma quantidade de vida. A minha vida é 4 corações. E bomba eu só tenho mais uma. E eu tenho 6 cordas. Nossa, tem que usar uma bomba aqui, desculpa. Desculpa, não aguentei. Consegui fugir, meu Deus do céu. Eu achei que eu não ia conseguir. Eu soltei a corda ali, fui com tudo. Tá, vamos subir pra cá. Então eu tenho que coletar o máximo de ouro que eu conseguir, pra depois poder comprar bombas e cordas na loja que vai ter. Ou eu posso lutar contra o... Que é isso, meu Cristo? Tem coisas que eu não conheço ainda desse jogo. Eu joguei bem pouco do jogo, na verdade. Joguei o tutorial e algumas fases pra entender um pouquinho... Meu Deus do céu. Pra entender um pouquinho de como é que é o jogo, pra mostrar pra vocês. E tem um fantasma me caçando agora. Eu quero entender por que esse fantasma está me caçando. O que eu fiz pra você falar? Eu vou embora, eu vou embora. Eu posso ir embora aqui agora, né? Eu chego assim ao final. E aí... Olha, realmente eu não sei o que fazer com esse fantasma. Tchau, fantasma. Eu vou embora. E o que acontece? Ele fala o quanto que a gente conseguiu, né? Olha lá. Conseguimos 11 mil de dinheiro. Bastante dinheiro. E a gente pode ir pro próximo level, que é sempre uma coisa diferente. Olha aqui a loja. Olha a loja. Ó, esse cara é o dono da loja, tudo bom? Ó, luvas para escalagem. Cordas. Capa. Nossa, uma capa. E um tênis de espinhos. Mas o que eu posso fazer também, que é uma coisa muito louca que eu vou fazer aqui agora, é lutar contra ele. Atchá! Uou! Consegui, consegui, venci! Venci, venci! Não, eu morri, morri! Droga, não dá, meu Deus! Sim, é uma confusão, eu já vou explicar pra vocês. Funciona o seguinte, esse cara da loja, aquele vendedor ali, ele vende as coisas pra gente, mas se a gente bater nele, ele fica louco e pega uma shotgun. E eu posso matar o vendedor e pegar a shotgun dele. O que é muito bom, porque a shotgun é uma arma. E eu posso usar ela. Eu posso usar ela pra matar os bichos. Eu posso usar ela pra tudo. Ela vira uma arma minha, né? E é muito bom mesmo. Só que o que acontece? Acontece que não é tão fácil matar... Ô, filha da puta! Meu Deus do céu, que susto que eu levei. Não é tão fácil matar o vendedor da loja. Não, não. Não é uma coisa simples. É uma coisa que você faz com o tempo, entendeu? Você mentira, é uma coisa muito difícil. Às vezes funciona, às vezes não funciona. Nunca entendi. Às vezes ele morre do nada. Eita, chimba! Meu Deus, caiu uma aranha dali que não dava nem pra ver ela. Às vezes ele morre e às vezes não morre. Eu sei que uma vez ele morreu e eu fiquei com a shotgun. Foi o tempo que eu mais sobrevivi. O que, que é isso aqui? Nunca vi essa coisa. Vou fugir, meu Deus. Meu Deus! É uma bomba, uma super bomba. Eu imaginei que fosse. Aqui temos ali embaixo, vocês estão vendo aquela moça. É uma donzela que eu tenho que salvar. Se eu salvar ela, ela me dá um beijo e me dá mais 5 mil de dinheiro. Porque essas donzelas perdidas nas cavernas são ricas, como todos nós já sabemos. Coisa assim, óbvia de todos os... A história do mundo já nos conta isso, que donzelas perdidas na caverna são ricas. E se eu segurar pra baixo assim, eu posso olhar pra baixo. Eu vou lá salvar ela. Pera aí que eu preciso só... Meu Deus do céu. Ai! Meu Deus do céu! Eu fui executado. Bom, vocês entenderam mais ou menos como é que funciona o jogo. Ele é mais ou menos isso. Eu no caso, fui acertado por uma flecha, que é aquele negócio, daquele negócio ali, que eu falei pra vocês que solta a flecha. E
E aí a flecha me empurrou e fez eu cair na bomba, e a bomba me explodiu na minha cara, que não foi muito legal, não. Foi triste. Vamos lá, agora a gente consegue, vai. Vamos pegar aqui esse ourinho, a gente vem pra cá. Temos essa pedra aqui que a gente pode empurrar, temos ali uma aranha. Eu odeio essa aranha, mas eu odeio tanto. Ai! Meu Deus, passei pela aranha. Tá, agora vamos com calma, vamos ver, ó. Primeiro eu vou soltar essa coisa aqui. Ah, ela tá ali embaixo? Vou soltar uma, isso daqui aqui. Vamos lá, vamos subir aqui. Explodiu ali, beleza. Fala, minha filha, tudo bom? Aí a gente pega ela assim, ó. Simples, né? Nós carregamos ela como se ela estivesse morta. E a gente leva ela pra onde a gente quiser. Mentira, a gente leva ela pra saída. E botando ela na saída, a gente ganha um dinheiro bônus. A gente pode tacar ela nas coisas, bater nela como se ela fosse do mal. Mas não é uma coisa boa pra fazer, porque se ela morrer, ela não dá dinheiro nenhum no final, né? E não é bom. Aí não é legal. A gente só se importa com o dinheiro, não com a vida dela, é claro. E o beijo. Na verdade, o beijo também... É... Mas só mais o dinheiro, né? Mentira. Deixa eu ver aqui. Tá, temos uma aranha ali, eu não vou pra lá. Eu vou descer aqui. Meu Deus do céu! Perdi uma vida. Não, não, calma, calma, minha filha. Calma, tá tudo bem. Você tá na mão do guerreiro mais forte do mundo aqui. Guerreiro, ó, vai dar 5 mil aqui, ó. Tadã! Ela não dá dinheiro? Ela só dá beijo? Ah, não. Pera aí, eu tenho que conferir isso. Eu achei que ela dava 5 mil de dinheiro. Ou será que é só o... Só... Ela só dá um beijo! Não acredito, pera aí, deixa eu ver, ó. Ganhei 6.600. Não acredito. Não, agora eu tô bravo, que eu nunca mais vou salvar uma donzela. Também tem outro negócio que a gente pode salvar, que é uma... Que isso? Só vem de corda, cara? Você é o rei das cordas? E esse compés aqui, essa bússola, é o quê? Vamos lá, hein, galera. Seu filho da puta! Filho da puta! Filho da puta! Filho da puta! Morri. Tá. Meu Deus do céu, olha que morte dolorosa. Meu Deus, o cara... Eu já tava morto. O cara morreu também. Tá, beleza. Bom, esse jogo aqui é o Spelunky, um jogo muito louco. Espero que vocês tenham gostado desse... Meu Shimba, morre. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esquece de deixar, é claro, o gostei aí embaixo. E adicionar os favoritos, porque isso ajuda na divulgação do vídeo e também me deixa feliz. E aí eu te dou um beijo, como a donzela faz aqui com esse cara. Mentira, eu não vou... Meu Deus, o que aconteceu aqui? Bom... Mas é isso aí, espero mesmo que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Spelunky é um jogo indie que eu peguei. É um jogo que também tem uma nota muito alta no Metacritic, que nem aquele último que eu mostrei pra vocês, aquele jogo bem legal, que é o Stanley Parable. E o Spelunky é um jogo bem divertido mesmo, assim, do mineradorzinho que faz as suas aventuras loucas por aí. Os mundos são sempre diferentes, esse que é o mais legal do jogo. E como sempre, já aviso pra vocês, se vocês quiserem comprar esse jogo, eu aconselho vocês a aguardarem pra a promoção de Natal do Steam, que tá vindo por aí, né? Olha lá ela. Vamos lá. Bom, eu vou continuar jogando aqui e espero mesmo que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo, galera. Um abraço. Fui. Olha, eu ganhei um óculos. Um abraço. Falou.